Watcher pra Yankee. Tô vendo a base, tô chegando. Copiado, Watcher. A porra vai ficar séria. Não chama a atenção. O Yuri já deve ter mandado a localização dele. Mandou. Ele tá no prédio administrativo da base, perto do hangar. Tem uma antena redonda no terraço. Copiado, antena redonda. O pessoal do Yuri vai procurar ele. Você não vai poder demorar. Rápida e discreta. Melhor não taxar essa base. Eu conheço a frota. Me diz o que você tá vendo, que talvez eu possa ajudar. Tô vendo prédio da administração, Nick. É aí que o Yuri tá. Ai, caralho. Precisa de um cartão de acesso. Sorte que você é uma espiã. Algum oficial deve ter. Qualquer um saindo do prédio deve ter. Boa. Fica de olho em algum oficial que saia do prédio. Eu tô vendo um major saindo. Ele não tá sozinho. Espere, ele tá sozinho e faz o que precisar pra pegar o cartão. O major tá se afastando. Tá subindo na direção de um escritório. Pode ser um bom lugar pra pegar ele sozinho. Ei! Estou indo de Lady. Vou ter que acabar com eles. Já era. Já era. Peguei o cartão de acesso. Tô quase com pena dele. Pena o cacete. Então me